Bom dia, gente. Tá muito bonito e cheio o nosso feirão, que é um projeto que nós já fizemos para o cidadão de Vinopolitano, de negócio, de lazer, de entretenimento, aqui nessa parceria com o Sindicato Rural, que eu já cumprimento o nosso anfitrião e agradeço mais essa parceria, meu amigo Irajá Nogueira. Vem aqui tão bonito para esse dia histórico na nossa cidade. Sejam todos bem-vindos e desde já, que Deus abençoe todos que buscam realizar o seu sonho nessa manhã iluminada de domingo. Quero abraçar meu irmão, meu amigo de caminhada, Francisco Martins, que é um vice-prefeito que trabalha por Divinópolis, que é um vice-prefeito que dia a dia faz a gestão da cidade comigo de forma compartilhada e que coordenou brilhantemente esse programa com a minha determinação, com a minha supervisão. Mas ele, se nós temos esse número recorde de casas, ele tem um papel muito importante pela articulação com a Caixa, que eu já cumprimento na pessoa do Tarcísio, na articulação com as empresas investidoras, que eu já cumprimento na pessoa do Tão, na articulação com o Conselho Municipal de Habitação e com a Prefeitura, na pessoa do Adilson, eu cumprimento toda a equipe, com a Câmara Municipal, que eu cumprimento o pastor Paulo, todos os vereadores. E assim nós conseguimos fazer isso acontecer, fazer com que a burocracia se volte para o bem das pessoas, para que o dinheiro público vire a realização de sonho do nosso cidadão. Quero abraçar meu parceiro, meu amigo de caminhada, deputado federal Domingos Sávio, que conosco tem muitas conquistas para que nós façamos essa Divinópolis melhor. E agora, nesse novo degrau, nessa nova etapa de sua vida pública, tenho certeza que ainda fará muito mais por todos nós divinopolitanos pela nossa região. Quero abraçar todos que aqui estão, os auditores, vereadores auditores, empresas auditoras, agradecer a disponibilidade voluntária. Eu queria dizer o seguinte, como prefeito de Divinópolis, a gente tem muito desafio todo dia. E o que nos estimula é ver que o dinheiro público volta para melhorar a vida das pessoas. O meu grande combustível, o meu grande gás para trabalhar, e eu trabalho muito por essa cidade, é isso. E ver que as coisas não podem ser isoladas. A gente tem que pensar na família de forma plena. Quando a gente aprovou essa semana o plano de cargos e salários da educação, aqui abraço a secretária adjunta Valéria Morato, é que nós queremos o filho de vocês mais bem educados, para serem cidadãos melhores no futuro. E o professor tem que ser mais valorizado. E é uma conquista histórica para os servidores da educação. Quando a gente desenvolve uma campanha como essa que está aqui no meu peito, ser craque sem craque, sou craque sem craque, com a Secretaria de Desenvolvimento Social, é porque a gente quer cada vez mais combater as drogas para a família estar equilibrada. Porque a gente não quer só dar casa para as pessoas, a gente quer dar condições, meu caro vereador, pastor Paulo, da família caminhar de forma equilibrada, com desenvolvimento social e extirpando a droga. Quando a gente, caro deputado Domingos, constrói aqui do lado um dos maiores hospitais públicos do Brasil, cara secretária Xerri, é porque nós queremos ver as famílias com saúde, vereador Geraldinho. Então a gente não pensa só numa coisa para fazer média ou marketing. A gente pensa em programa para melhorar a vida de vocês. Quando a gente asfalta 32 quilômetros de linhas de ônibus, foi o que nós fizemos no primeiro BN, recorde histórico também, é porque a gente quer vocês tendo ir e vir do trabalho, do lazer, da escola, mais seguro, mais confortável. E aqui do lado tem vários exemplos. No Jardinópolis, é um dos bairros contemplados que historicamente vivia na poeira e no barro. E temos mais dezenas e muita coisa para fazer, que é o que nos estimula. Esse programa, que é uma parceria importante com o governo federal, com recursos principalmente do Fundo de Garantia, Minha Casa Minha Vida, faz parte de um grande programa que nós temos de governo, que é o Divino Lar, que nós concebemos o lar das famílias. Hoje são 1.272 unidades. Um detalhe importante que nós preservamos nos critérios do programa, caro vice-prefeito Francisco. Para concorrer a essa unidade, a pessoa tem que comprovar 5 anos de residência em Divinópolis, para que nós garantíssemos que o cidadão de Divinópolis fosse beneficiado. Todos que aqui estão concorrendo têm que ter 5 anos de morar na nossa cidade. Bem lembrado foi que nós não quisemos apadrinhamentos.
Todo cidadão concorre com o mesmo direito. Todo cidadão paga o seu imposto da mesma forma. E nós temos que avançar com esse país numa revolução de baixo para cima, das cidades, com a gestão pública moderna, transparente, que é o que a gente vem implementando em Divinópolis, sem esconder nada e fazendo tudo assim, ó, até de forma iluminada pelo sol, com até o teto transparente. Temos nada a esconder e queremos